Durante essa semana, tribunais de justiça de todo o país participaram da campanha Justiça pela Paz em Casa. Foram promovidas ações para acelerar audiências e julgamentos de processos de violência contra a mulher. O balanço final da campanha foi divulgado hoje em Belo Horizonte e contou com a presença do vice-presidente Michel Temer. Ele elogiou a iniciativa e ressaltou que os três poderes da República têm trabalhado para combater a violência doméstica. O objetivo da campanha Justiça pela Paz em Casa foi agilizar em todo o país a resolução de processos de violência ou ameaça grave contra mulheres. A mobilização faz parte das homenagens ao Dia Internacional da Mulher, comemorado em 8 de março, e foi coordenada pela ministra do Supremo Tribunal Federal, Carmen Lúcia. Tendo resultados de ontem, de sexta-feira passada até ontem, em que houve um aumento de audiências, júris, e práticas e decisões em quase 1000% a mais do que se tem em uma semana. Durante a cerimônia, o vice-presidente Michel Temer disse que essa campanha do Poder Judiciário se soma à iniciativa do Poder Executivo de criar a Casa da Mulher, espaço dedicado às vítimas de violência que já foi montado no Mato Grosso do Sul e que vai ser levado a todos os estados brasileiros. Ele lembrou ainda que a presidenta Dilma Rousseff sancionou esta semana o projeto que inclui na lista de homicídios qualificados o feminicídio, o assassinato da mulher em circunstâncias de violência doméstica ou discriminação. O que tem acontecido é exatamente esse entrosamento extraordinário entre o Executivo, o Legislativo e o Judiciário. Basta dizer que na área federal, ainda me informava a ministra Menicucci, que há tempos atrás inaugurou-se em Campo Grande uma chamada Casa de Atendimento à Mulher. Primeira casa, né? Com 7, 8 mil metros quadrados, onde tem tudo. Tem até uma vara para a solução rápida dos conflitos, né? Tem a delegacia da mulher, tem o atendimento e tem até cela para prender o homem que bate na mulher. Por sua vez, o legislativo, sensível a esta evolução da presença da mulher na vida nacional, acabou de aprovar, e a presidenta sancionou, esta lei do feminicídio para converter o crime contra a mulher em crime hediondo. Não é? É mais uma evolução na preservação dos direitos da mulher.